nesta semana em Nação. A importância da formação étnica das crianças negras e o empoderamento, que está começando cada vez mais cedo. Esse momento que as crianças estão tendo hoje em dia, que é um grande florescimento de livros infantis com personagens negros, bonecas negras. Isso favorece que a criança se identifique, né, e construa uma autoestima positiva. Essas crianças foram criadas num ambiente que lhes permitiu serem negras. Acredite na pessoa que fica falando que seu cabelo é lindo, seu cabelo é feio. Nação, nesta quarta, 10 da noite.